Cleo Pires com doença grave, minhas joias raras. É bastante triste. Olá a todos do canal, muito bom dia, minhas joias raras. Minhas joias raras, não se esqueça aí de se inscrever no canal, deixar seu like, apertar o sininho das notificações e seus comentários abaixo, tá certo? Bom, galera, que nem vocês acompanharam aí nas fotos, né, da Cleo Pires, acaba de chegar uma triste notícia dela, né? Aos 38 anos de idade, filha da grande atriz Glória Pires, a Cleo Pires, triste comunicado chega e acaba de chegar esse comunicado bastante triste, né? Em que a filha da Glória Pires, a Cleo Pires, fala da grave doença. Eu vou colocar o áudio aqui, galera, para você escutar. Eu não vou colocar o vídeo não, porque é complicado o vídeo dela, tá certo? Ela vai falar aqui. Vamos lá. Você fica sem forças, você fica sem energia, seu corpo dói, você não consegue fazer nada. Só que eu sou muito exigente, eu gosto muito de trabalhar, eu odeio faltar com os meus compromissos. Então, eu vou e sem a minha equipe, eu não sei se eu conseguiria fazer metade das coisas que eu faço. Principalmente quando a minha saúde tá gritando. E tem fases que a compulsão vem, você não consegue ter domínio dela. E aí ela ataca muito o Hashimoto. Porque você não tem médico comer salada. Você tem compulsão de comer coisa que tem lactose, que tem glúten, que tem açúcar. E a compulsão é o excesso disso. Então isso faz a Hashimoto gritar, a síndrome de Hashimoto gritar. Você fica parecendo que você tá doente mesmo, assim, acabada, parece que passou um trator em cima de você. A atriz também. Pois é, galera. Pois é, galera. Pois é, minhas joias raras. Melhoras para ela, né? Que ela fique boa logo e volta a trabalhar e realizar seus compromissos que ela gosta de trabalhar, que nem ela acabou de falar no áudio, tá certo? Minhas joias raras, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like, apertar o sininho das notificações, seus comentários abaixo. Fique todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau.